Paz e graças a todos. Bom, meus amigos, hoje eu vou fazer a experiência aqui, como eu fiz uma vez no passado, uma experiência com uma borbulha de caju num cavalo de manga. Só que hoje eu vou fazer outra experiência diferente, fazer uma experiência com galho de caju em uma muda de manga. Isso aqui é uma muda de manga, tem aproximadamente 3 meses. Já tem 3 meses, não sei se vai dar certo, mas vou tentar. Então vou compartilhar com vocês, porque outra vez eu fiz e os inscritos meus ficou pedindo para mim fazer o passo a passo, né? Só como o pé de caju não tinha mais borbulha, aí agora eu vou fazer com o broto, ok? Aí vamos desbrotar ele aqui. Nós precisamos da mudinha de caju, ou da mudinha de manga, desculpa, o broto de caju. O fitilho, só que esse fitilho aqui é para madeira mais, para muda mais grossa. Aí eu não vou usar ele, eu vou usar fita isolante mesmo, senão essa fitinha aqui de... É que isso filme de embalar verdura. Esse aqui, ó. Porque esse aqui é para muda mais grossa, né? Esse aqui tá muito fina. Então vamos lá. Eu vou desbotar aqui, ó. Tiro essa de folha. Só lembrando, pessoal, que é uma experiência que eu estou fazendo, viu? Então eu estou fazendo passo a passo e compartilhando com vocês, para depois vocês falar, ah, por que não fez o passo a passo? Então, se der certo, quando eu for tirar o amarradil, aí eu mostro para vocês aí o resultado, se funcionou ou não funcionou. Qual é o intuito que eu estou fazendo isso aqui? Porque aqui, no país que eu moro aqui, a raiz do caju, ela não se dá muito bem com a terra aqui. Ela dá uma bactéria na raiz e apodrece a raiz e a muda morre com a faixa de 8 meses, 9 meses, a muda já morre, entendeu? Ela vem bonitona, tudo certinho, mas quando chega nesse período a muda não aguenta, não sei porquê. Tanto é que eu plantei umas sementes esse dia ali, umas 20 sementes, das 20 eu acho que vou tirar umas 8 só. Aí eu futuquei a semente lá, abri um pouquinho, ela tá cheia de bactérias, bigatos, lagartos que comem a semente. Então aqui a terra é muito propícia para a raiz do caju, né? Que ela não resiste muito. Então eu vou usar a ramificação da manga no broto de caju para ver se vai dar certo. Porque a manga aqui ela é mais resistente ao solo. Esse solo que nós moramos aqui. Ok? Você vê as extremidades certinhas aqui da grossura do broto. Pra você cortar. Faz aqui a fenda. Vou fazer fenda cheia, viu, gente? Ó. Não pode encostar o dedo aqui. Que eu não quero encostar o dedo aqui. E aí, agora aqui aí a fenda cheia. Vem aqui, já fiz a fenda. Agora vamos ver a extremidade de qual que é onde nós vamos fazer. Esse aqui, deixar uma folhinha para baixo para receber uma seiva. Agora aqui nós vem com a... Não pode apanhar a mão aqui na faca, não vai contaminar. Vem aqui, ó. Deixa eu ver se vai dar certo. A fenda ficou grande. Vou tirar um pouquinho da fenda aqui. Só lembrando, gente, que não pode encostar a mão aqui na fenda, viu? Senão você contamina aqui e aí ela não vai pegar. Aí, melhorou. Vamos ver aqui se vai dar certinho as extremidades. Beleza. Aí.
Tá, deu certo. Agora eu vou passar primeiro essa fita aqui, que ela é de mais resistência, pra ficar melhor de eu passar o resto aqui. Casou certinho as duas lateral, ó, da fenda. Casou perfeitamente. Agora vamos aqui passar o fitilho. Isso aqui é uma fita isolante, viu? Se você não tiver o fitilho aí no original mesmo, ops, você pode passar uma fita isolante boa. Ó. Bem, uma apertada boa, galera. Não, já tá feito aqui, né? Feito aqui o enxerto, tá prontinho. Agora eu vou passar esse outro fitilho de plástico de embalar carne, embalar verdura no mercado. Eu peguei um tubo grande, cortei o tubinho, ó, pequenininho, tem bastante. Vamos embalar aqui, ó, pra não pegar umidade. Enxerto, ó. Ops. Vem passando. Como ele é bem fraquinho, ele é mais fino do que o fitilho normal. Vem enrolando aqui, ó. E é pra ele não desidratar. Só até aqui lá em cima, a parte das folhas aqui eu deixo, porque aqui eu vou colocar essa sacolinha aqui ainda. Aí, gente, agora eu ponho essa colinha aqui. Narinho tá alegre hoje, tá cantando doce. Aí aqui eu venho com a borrachinha aqui, ó. Uma borrachinha mais aqui embaixo. Tá feito aí, pessoal. Bom, gente, é isso aí que eu queria compartilhar com vocês. Porque outra vez eu fiz, né? Então os meus inscritos aí ficou pedindo para mim fazer o passo a passo, mas como era um teste que eu estava fazendo, então eu não quis fazer o passo a passo, só que eu não sabia se ia dar certo, né? Mesma coisa esse daqui, é um teste que eu estou fazendo, mas eu resolvi fazer o passo a passo aí para vocês, para quando eu for tirar e tiver dado certo, aí vocês vão falar, ah, porque não fez o passo a passo aí para a gente ver, né? Então eu fiz isso aí para vocês acompanhar, entendeu? Então aí assim que tiver pego aqui, aí eu vou tirar e vou mostrar para vocês o resultado, se deu certo ou não. Então, pessoal, é isso aí que eu queria compartilhar com vocês. Se você gostou do vídeo, e dá um like aí, se inscreva no canal para a gente estar postando mais vídeo para vocês aí, mais novidades. E um abraço, fica com Deus.